tudo bem com vocês? Mais uma vez eu estou aqui para fazer uma receitinha com vocês. Vou compartilhar de uma torta de frango que eu vou estar fazendo. É uma torta muito rápida, muito fácil. Gostaria de vocês estarem acompanhando a receita. Eu vou fazer ela agora para janta, tá? Porque eu não vou fazer janta. E eu gostaria que vocês participassem junto comigo, ok? Bom, vamos lá. Ingredientes para massa. Eu tenho 4 ovos. Eu tenho 1 xícara de óleo. 1 xícara de leite. 2 de farinha de trigo. 1 colher de fermento. Deixa eu focar. 1 colher de fermento. E o sal vai ser a gosto, tá? Nós vamos colocar o sal a gosto. Bom, vamos lá. Aqui eu tenho uma cebola, tá? Pequena. Eu peguei uma cebola pequena, com 3 dentes de alho. Eu piquei aqui no mini processador, tá? Eu tenho aqui o sazon. Eu tenho páprica picante, porque é os sabores que a gente aqui em casa gosta, gente. Não é obrigatório vocês usarem isso. É o que eu utilizo aqui na minha casa, tá? Porque todos gostam. Eu tenho aqui batata e cenoura que eu cozinhei, eu descasquei e cozinhei. Milho e ervilha, 1 lata, tá? Eu tenho aqui o orégano. E o frango, eu tenho meio quilo de frango. E aqui a minha forma tá untada e enfarinhada, tá? Tá aqui meu liquidificador. Vamos lá, vamos começar a receita. Bom, vamos lá. Eu vou colocar primeiro os líquidos aqui dentro, tá? Eu vou colocar o óleo. Eu vou colocar o leite. E eu vou colocar os ovos. São 4 ovos, tá? Vou colocar a farinha. Gente, pode despejar tudo assim, tá? Do jeitinho que eu tô falando pra vocês, vocês podem fazer, tá? Vocês podem despejar tudo. Eu vou bater com um pouquinho de sal, tá? Uma pitadinha de sal. Eu não vou calcular a quantidade de sal que cada um de vocês vão usar, porque algumas pessoas utilizam um pouco menos, outras utilizam um pouco mais. Eu aqui em casa eu não uso muito sal no alimento. Sal e óleo são 2 coisas que geralmente eu não utilizo muito. Eu coloquei um pouquinho de sal, depois eu provo para ver se vai precisar de mais um pouquinho de sal ou não, tá? E agora nós vamos bater. Bom, agora eu vou despejar aqui também o fermento, tá certo? E vou bater mais um pouquinho. Bom, desliguei aqui, tá certo? Aqui já tá no ponto. E agora eu vou terminei aqui, vou deixar ele aqui, ó. E eu vou preparar o recheio. Bom, pessoal, vamos lá. Vou acender o fogo. Vou colocar um fiozinho de óleo, tá? Eu não utilizo muito óleo na comida, já falei isso pra vocês. É gosto,
Cada um utiliza o tanto que achar que é prático, que é bom. Eu vou colocar, ele aquecer um pouquinho, vou colocar aqui a cebola, o alho. Gente, eu gosto de bastante de cebola, minha família gosta, alho a mesma coisa. Se você não gostar, não põe, coloca outra coisa. Algo que vocês gostem um pouco mais, tá? Vou deixar ela murchar um pouquinho, tá bom? Eu só vou deixar ela murchar, eu não vou deixar ela fritar, tá certo? Bom, aqui já tá do jeito que eu quero, tá? Então agora eu vou colocar o frango. E aqui nesse frango eu já vou começar a acrescentar os outros ingredientes, tá? Eu cozinhei esse frango só com caldo de frango, mais nada, tá? Eu cozinhei ele com caldo de frango, não coloquei mais nada, tá? Então aqui eu vou colocar os temperos, tá? A páprica, açafrão e o sazon. Eu vou colocar um pouquinho de orégano. Gente, eu gosto muito de colocar salsinha e cebolinha nessa receita. Só que, infelizmente, eu não tenho. eu tinha plantado aqui em casa, só que eu acabei, para replantar, eu acabei tirando daqui de casa. Depois que eu percebi que quando eu tirei eu não guardei um pouco pra mim, eu acabei doando pra minha cunhada, pra minha sogra, enfim. E eu acabei não pegando pra mim. Ó, o bom desses temperinhos é que eles vão tirar essa cor pálida que tem o frango, tá? Então o frango vai ficar mais coloridinho. Gente, esse frango já está cozido, eu só estou fazendo a integração dos outros ingredientes, tá? Vou colocar aqui o milho e a ervilha. Eu vou colocar a batata e a cenoura cozidinha. Batata e cenoura eu cozinhei, tá? Eu mesma cozinhei. Porque eu não gosto de comprar batata e cenoura de lata. Não gosto, tá? Milho e ervilha até eu compro, mas a batata e cenoura eu já não gosto. Eu prefiro cozinhar. Ó, deu bastante recheio. Bastante recheio, tá? Vocês provem pra ver se tá bom de sal. Se tiver bom de sal, deixa assim, senão vocês acrescentem o sal que falta, tá bom? Aqui o que poderia ser colocado? Coloral, poderia ser colocado várias outras coisas, tá? Eu vou colocar aqui, o que eu não falei pra vocês, é azeitona. Mariana gosta muito de azeitona, então eu vou colocar azeitona. Já estou apagando o fogo, tá? Vou apagar o fogo porque a única coisa que eu queria fazer no fogo era murchar o alho e a cebola. Como eu já fiz isso, então já apaguei o fogo. Não vou pôr sal porque eu vou colocar também a azeitona e o sazon, ele também tem sal, tá? Estou colocando azeitona. E agora nós vamos lá para a montagem dessa torta, ok? Bom, vamos lá para a montagem da torta. Eu vou forrar o fundo da torta com um pouco da massa, tá? Gente, ela é muito simples de ser feita, muito simples, tá? Ó, eu tô forrando o fundo da forma. E aí eu venho com o recheio. O recheio eu provei, está delicioso. Tá, não, se você tiver preocupado de estar sequinho por ter ido no fogo, não, gente, não está sequinho.
Ele tá bem gostoso, bem, sabe, molhadinho, não tá aquele frango ressecado, não tá, tá super gostosinho, viu? Eu tô fazendo uma torta bem recheada, então eu vou usar todo o meu recheio, tá? Você pode utilizar menos se você quiser. No meu caso, eu vou usar bastante porque vai substituir a refeição. Eu vou dar isso aqui de janta, no caso, para minhas meninas, tá? Agora eu venho com o restante da massa e vou despejar por cima. Forno pré-aquecido, 180 graus, ok? E nós vamos colocar essa torta lá para assar, tá? Meu forno já está pré-aquecido, já vou estar colocando ela para assar e eu volto com ela assada, ok? Forno 180 graus, ok? Vamos deixar assando, quando estiver pronto eu volto com vocês. Bom, pessoal, olha que delícia que ficou essa torta. Eu vou agora cortar ela pra gente poder provar. Mas olha que linda que ela tá. Bom, pessoal, eu tô aqui de volta com a Beatriz querendo enfiar a mão dentro do prato da Mariana. Tá difícil, ela tá numa fase agora que ela quer comer tudo que vê pela frente. E o que ela não come, ela quer enfiar na boca. Eu vou deixar ela provar. Prova, Mariana, vê se tá gostoso. Gente, fica super macia, bem recheada, muito gostosa mesmo, tá certo? Eu tô tendo que ficar com a Beatriz no colo porque ela tá muito agitada, tá? E eu queria encerrar, que a Mariana quer comer, eu queria encerrar o vídeo. E aí? Tananana. Vamos ver se tá boa? Tá gostosa? Uhum. Tá aprovada? Tá. Do jeitinho que vocês gostam? Uhum. E aí? Muito bom? Gostoso. Se vocês gostaram, se inscrevem no canal, deixa o joinha, tá bom? Eu vou agora tentar colocar a Beatriz para dormir, porque hoje ela tá ligada no 3000 volts, gente. Gente, tchau pra vocês, fiquem com Deus, até a próxima. Um beijo a todos, até mais. Tchau!